Na tela, nosso destaque. Olha quem a gente está mostrando. Olha quem a gente está mostrando. É o artilheiro do campeonato. Opa, vamos nessa. Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho, bola rolando. Chega mais. Eu sou o Gustavo Villani. Aqui comigo na cabine, o comentarista Caio Ribeiro. É a Premier League invadindo a sua tela. Vamos acompanhar de perto mais um jogo. É Nottingham Forest e Arsenal. Vamos ficar esperando por um jogo de qualidade, com as duas equipes se empenhando bastante em campo. Do campo no ataque. Xhaka com a bola. Recebe Saka. Bateu, olha o gol! A gente se encaminha para a metade do campeonato. Caio, preste atenção na diferença do líder para o Gimai. Para mandar para o gol! Era uma bola defensável. Era no canto que estava sendo coberto. Levou sorte na finalização. Começar o jogo. Tira, sem falta. Em Southampton, no St. Mary's Stadium, sai o gol. Então, Guga, foi o primeiro gol dos Spurs. Agora tá 1-0 no placar, com 10 minutos jogados. Obrigadíssimo, Natália Lara. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Raven. Conduz a bola para o ataque. Tava atento, afastou bem o cruzamento. Dá para partir da lateral. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Zagueirão sem pai nem mãe. Para no meio do caminho. Atenção, bateu. Bela defesa, segurou firme.
Raven. Partey. Toque errado, devolve a bola. Wood. De muito longe, espalma o goleiro, tira o perigo. Toma a bola no campo de defesa. Raven. Shelby. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos para o jogo. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Divide, tira a bola. Deixou ele falando sozinho. O árbitro preferiu dar vantagem no lance. Pra fazer. Impedimento marcado. Tinha que esperar um pouquinho mais pra partir. Odegaard. Bola com outro time. Renan Lodi. Desarma, bota a bola para fora. Arremesso. Vai descendo, ganha campo. Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. Olha o corte, da ponta pelo meio. Toma essa de presente, goleirão. Raven. Tira a bola, desarma. Tem gol no Etihad Stadium. Informação. Guga, saiu o primeiro gol do City. E anota lá que quem marcou o gol foi Mahrez. Era uma bola defensável. O gol de verdade só saiu por falha do goleiro. Agora tá 1 a 0 no placar aos 42 da etapa inicial. Valeu, Natália. Tamo junto. O Arsenal pode partir pela beira do campo. Tem espaço. Arbitragem aponta e indica mais um minuto de acréscimo. Xhaka com a bola. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Grande bola roubada. Fim do contra-ataque. A chance era boa. Tá aí o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Se segura. Vitória parcial do Arsenal por um gol. Já tem bola rolando. Segundo tempo. Tô junto contigo nessa. Wood. Shelby. Vai bem. Desarma na defesa. Atenção, boa bola enfiada.
Wood. Desarme preciso na bola. É a Premier League que vai rolar na sua tela. Nottingham Forest contra o Wolverhampton. Dois times qualificados e a promessa de um bom jogo. Movimentação no banco de reserva. Substituição. Lá vem o escanteio na área. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom. Facilitou um pouco a vida do goleirão. Olha a marcação alta. Saca. Thomas Partey. Se enrolou. Entrega a bola de graça. Atenção, gol em Newcastle, no St. James Park. Então, Guga, foi o primeiro gol do Newcastle United. Agora tá 1-0 no placar. Thomas Partey. Deu rebote, quero ver. Subiu a bandeira. Impedimento no lance. Perdão por interromper. Gol do Newcastle, informação confirmada. Gol que abre o placar, 1-0. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Metro a metro, no ataque. Ele escapa, vai embora. E aí, vem a cobertura. Leitura perfeita. Sofreu desarme. É arremesso por ali. Substituição no Arsenal. Vamos ver. Xhaka. Odegaard. E aí, ó. Um lembrete para quem curte futebol na EA TV. O próximo jogo da equipe... São duas grandes equipes e a expectativa é enorme para esse confronto, Villani. A bola saiu pela lateral. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Ele carrega com opção para o passe. Bloqueia da finalização. Acaba com o perigo. Olha o gol. Gol! Para abrir vantagem. São dois gols na frente. Ô, Caio. Tem aquela máxima de que esse é o placar mais perigoso do futebol, Villani. Eu discordo. 2-0 é vitória encaminhada. No replay, um show de habilidade. Ele ignorou completamente a marcação. E de frente, bateu colocado. Aí não deu para defender. Belo gol. EA Sports informa. 2-0 no placar. E tem bola na rede no St. James Park. Guga, foi o segundo gol do Newcastle. Agora o placar é de 2-0 aos 26 minutos da etapa final. Não escapa nada do microfone da Natália Lara. Corta a defesa na área. Lá vem ele, tem muito espaço pela ponta. Linha de fundo, teremos escanteio. Subiu a placa, vai ter alteração em campo.
Atenção, cobrou, joga na área. Afasta mal, tem jogo ainda. Ele defende sem problemas. Raven, teve gol no Stamford Bridge. Vamos aos detalhes. É mais um gol, Guga. O segundo dos Blues. O placar agora é de 2-1, aos 32 minutos do segundo tempo. Sobra campo e ele dispara. Aqui não, agora não. O doblete estava pronto, vem a defesa, Caio. Se recuperou daquele gol que sofreu. Pode ganhar mais confiança agora. Atenção, bola curtinha por ali. Xhaka com a bola. Falta perto do gol. Atenção, dá pra bater direto. O jogo tá parado, vai subir a placa. Temos substituição. É a hora da cera, Caio. A estratégia funcionou, Vilani. Estão ganhando. No travessão, tá viva. E o lance não deu em nada. Olha só, Jesus. Gol! No rebote, ele guardou depois de uma boa defesa do goleiro. A primeira batida cruzada até deu para defender, mas no rebote não tinha o que fazer. Um gol que saiu pela insistência. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Tem bola na rede, saiu o gol no Stamford Bridge. Guga, foi o segundo gol dos Wolves. Agora está empatado em 2-2, aos 39 minutos do segundo tempo. Boa, Natália Lara. Valeu. Perdem a bola. Navas fecha o gol. Atenção, jogo parado, vai mudar. Escanteio cobrado na área. Tava ligado para afastar o escanteio. Olha o gol! Gol! É chocolate que fala. É isso! Que sapeca, iaiá! Já são 4 gols de vantagem. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. Segundo tempo. E o placar só aumenta. Que isso, tá 4-0. Bola bem enfiada. Matou a jogada que era promissora. Johnson. Freuler. Wood. Falta, o árbitro, no entanto, dá vantagem. Bola fácil, fácil para a defesa, o cruzamento ficou curto. Palmas para ele, cortou bem o passe. A perna pesada já não obedece mais, falta um minutinho para acabar o tempo regulamentar. Acabou! O árbitro encerra a vitória do Arsenal. O placar mostra bem a superioridade da equipe hoje.
foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje. Para abrir vantagem. Sobra campo e ele dispara. Aqui não, agora não. O doblete estava pronto, vem a defesa, Caio. Se recupera. E o lance não deu em nada. Olha só, Jesus! Thank you.